Tanque, I got broads in the land. Twisted the lean in the fan. Credit cards in the scams. Hitting the licks in the van. Legacies, fam. Why is he lit like a pan? Going out like a Montana. Honey killers on the hands. Ele quer que eu atire pra ver minha posição, pessoal. Vou mandar uma mensagem pra ele, é que ele disse, vou posar seu. Pose no meio da pista. Deixa eu ver mais ou menos onde eu tô. Campo de pera. Deixa eu ver, campo de pera, tá quantos metros de mim? Pose em frente ao campo de pera. Vai morrer, fique vendo. Ele vai posar, ó, fique vendo. Ele acha que eu sou otário. 8 policiais online. Os 8 já devem estar aqui. Ele acha mesmo que eu vou pra lá. Olha, você vai me matar que eu tô ligado. São 8 contra 1. Larga de ser covarde e pousa logo. Olha isso, pessoal. São 8 contra 1. Larga de ser covarde e pousa logo. Daí eu me abriguei também nas casas. Não sofresse consequência. Daí eu mandei a mensagem de roubo, né? Pra o helicóptero da polícia pousar, que é o segundo tenente rato, né? E eu já vi um policial caindo de paraquedas. E os 8 policiais que estão online, tá tudo aqui na redondeza. Aí a gente tá negociando. Ele tá com medo, dizendo que se eu pousar, eu vou matar ele. Eu falei, larga de ser covarde, que são 8 contra 1. Pousa logo. Agora ele mandou eu me entregar, senão eu vou sofrer as consequências. Eu quero ver as consequências. Ai, acha mesmo que eu vou me entregar?
Ó, vou mexer com o psicológico dele. Vou dizer que tem um policial na mira. Bom dia. Você é um negociador. Já tem um poli. Oi. Não, vou dizer. A vida de um policial está na sua mão. Pousa logo. Ele tá na minha mira. Mexendo com o psicológico, velho, da polícia. Deve estar tudo saindo da posição. O fato de eu pedir para você se entregar é que o senhor também está na mira de três copos. Vai ser gostoso se uma viatura passar aqui, eu fuzilar os caras, velho. Olha o que eu vou falar agora, ó. Já ganhei o tempo que queria. Já ganhei o tempo que eu queria. Já ganhei o tempo que eu queria. Beijos. Cadê? Olha só, se eu matar o um policial. Caraca, que ridículo!